a 3. E é a minha vez. Capítulo 3. Minha vez, minha vez, minha vez. Eu sou a 3. Eu sou 1, 2, 3. 3 blocos. Eu faço malabares com 1, 2, 3. 3 bolas. E isso significa 3. Minha vez. Poderia seguir a minha vez. Três mais um é igual a 4. Eu sou 4. Vamos fazer um trato? Capítulo 4.